Vocês estão indo aí? Valeu, mano. Ô, Carlinhos, boa viagem pra você. Comida de astronauta aqui, velho. Tem comida de astronauta, ó. Comida de astronauta, olha aqui. Ih, tem que sair pra... Sair por lá. Vamos ver aqui, ó. Começa aqui, já possui ingresso, não é aqui, não? Ali, ó. Fala com ela aqui, ó. Bom dia. Aí aqui nós estamos entrando, fazendo a parte da entrada aqui, ó. Onde todo mundo tá esperando. Eu não sei como é que funciona aqui. Então aqui tá falando, aqui começa a sua experiência. Aqui nós já acabamos de sair da loja da NASA aqui, né? Nós entramos pela saída, né? Pra variar, nós estamos vacilando aqui. E aqui, ó, nós temos, deixa eu ver mais o quê. Parece que tem que esperar aqui pra próxima sessões a cada 20 minutos aqui, ó. Sessões a cada 20 minutos. Então você tem que esperar aqui e depois você vai. Me parece que é isso. Deixa eu vir aqui pra fora, aqui pra filmar pra vocês aqui de fora, ó. Temos ali um foguetão aqui, ó, olha lá. Ó, pega aí, ó, a visão, tá vendo? E aqui de fora a gente pega ali o Space Adventure, que é toda uma estrutura da NASA aqui. Da NASA sim, né? É um museu que tem aqui. Esse aqui é um ET que tava aqui, a gente achou esse ET aqui. Vamos lá então, subindo aqui, vamos entrar. Achei um ET lá fora aí. Deixa eu ver como funciona. Cadê a Tiamara? Vamos ver lá. Vamos ver aqui. E aí? A data tava errada do ingresso. Tava errada aqui, aí vai ver. Ô, Mara, eu vou enquanto isso, eu vou lá na loja, tá? Lá na loja. Vamos lá, então, ver aqui, voltar pra loja, que o ingresso tava com a data errada ali. Aí nós vamos voltar aqui pra lojinha pra ver também, né? Vamos ver mais coisas aqui. Isso aqui vocês já sabem o que que é, né? Isso aqui, ó. Dá até vontade de comprar isso aqui. Sabe o que que é, véi? Isso aqui é comida de astronauta de verdade, tá, gente? Isso aqui é comida de astronauta. Isso aqui é uma... Manga desidratada, isso aqui é pó de sorvete. Com certeza é algum tipo de sorvete. Tá escrito ice cream aqui, é um pó, né? Deixa eu ver o que mais aqui, ó. Vocês podem ver, tem um monte de tipo de boné aqui, ó. Tudo bonézinho top aqui, ó. Parece tudo licenciado, hein? Tudo licenciado aqui, ó. Deixa eu ver qual que eu achei mais legal aqui. Esse aqui é bacana, hein? Esse branquinho aqui é top, hein, velho? Olha aí. Chique demais, né? As camisetinhas também estão muito bonitas, velho. Ó, as camisetas aqui, ó. Essas mais tradicionais aqui, ó. Mais tradicionais. Aqui essa camiseta preta. Tá gostando aí, Simba? Olha esse, olha, esse casaco aqui, que top. Esse tá bonito, hein? Hã? Chique demais. Esse aqui é de couro, couruzão. Tem as garrafinhas térmicas também, ó. Caneca. Aí aqui, vamos seguindo aqui pra ver. Tem as bolsas ali, ó. Vamos ver, mostrar as bolsas também. Vamos ver aqui. Mais bolsas. Júlia, gostou, Júlia? Top, né? Ó, essa aqui. Cara, eu acho que eu já tive uma camisa dessa há muito tempo. Tá R$120, tá? R$120. Ali tem umas bolsas aqui. Artemis deve ser o nome de algum foguete. Não sei o que que é ainda. Aqui, a camisa da NASA de 1991. Parece que é a logomarca da época, né? Dos anos 90 ali. E aqui os foguetinhos, ó. Ó que top. Você dá de uma pelúcia de foguete da NASA, hein? Bonito, né? Muito legal. Aqui tem, eu achei esse boné mais bonito aqui, ó. Esse cinza e esse aqui, velho. Esses estão mais bonitos ali. Aqui, ó. Ó, os foguetes Saturno. Saturno 5, na verdade. Robozinho, ó. Robô Fly. Ah, é um robozinho de... com helicóptero aqui, ó. Bacana isso aqui, hein? Gostei aqui, Fly Nova, legal. Isso aqui é aquela bolinha que voa, joga pra cima e voa, sabe? Muito legal, né? Aqui tem uns capacetes, vamos ver o que tem mais aqui. E aí, Mara? Deu? Então vamos lá, né? Vamos acessar aqui, então vamos lá. Agora aqui, descer aqui, ó, já possui ingresso, bora lá. Pra nossa experiência na NASA aqui, vamos descendo. E vamos ver agora que vai iniciar nossa experiência na NASA. Vamos ver.